Fala galera, beleza? Quem fala é João Eduardo, setorista do Clube Atlético Paranaense. Eu estou aqui para mais um vídeo, mais um boletim informativo para você, torcedor do Furacão, ficar informado de tudo que acontece mais importante no dia a dia do Atlético, né? No vídeo de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre os bastidores, a movimentação do Atlético, até porque tivemos muitas notícias ao longo dessa semana, principalmente nessa quinta-feira, que chamaram a atenção do torcedor. Então, a gente está aqui para fazer um boletim trazendo o mais importante disso. Como vocês viram na chamadinha do vídeo, a gente vai abordar três tópicos principais: a procura por um treinador do Atlético para a próxima temporada, Alexandre Matos, né, para saber um pouco mais sobre o futuro do CEO de negócio do Atlético, e também, né, o nome do Christian que foi ventilado em alguns clubes do Brasil. Vamos começar por partes, começar pelo primeiro, pelo Alexandre Matos. O que acontece? O Vasco demitiu, né, o seu. Seu CEO de negócio, seu diretor de futebol, como a nomenclatura muitas vezes muda de nome, mas, né, o Paulo Bracks, após o Vasco conseguir escapar do rebaixamento, foi demitido, né? O Vasco tem presidente novo, né, o Pedrinho assumindo ali para trabalhar ao lado da SAP, da 777. Então, muitas movimentações. O Paulo Bracks não é mais o diretor do Vasco. O principal nome que surgiu em informação trazida pelo Lance é que o Vasco quer Alexandre Matos. Porém, até agora nada acertado, né? O Atlético espera a manutenção do Matos, até porque nas últimas entrevistas do presidente Petralha, né, ele frisou a importância do Alexandre Matos para toda a movimentação de mercado. Então, né, o Atlético entende sim que é bem importante a manutenção do Matos, e até o momento muitas incertezas, tanto se o Matos vai para o Vasco ou se vai ficar no Atlético. Vai lembrar que o nome do Matos já foi ventilado em outros clubes em outros momentos, como por exemplo no Internacional, no Cruzeiro, perdão, no Cruzeiro ele veio antes, no Internacional, no Corinthians, mas, de fato, muitas vezes eram ali mais nomes como um período de campanha, Internacional até mesmo não, o Internacional tentou o Matos várias vezes, né, mas nenhum contato tão forte como, de fato, o Vasco hoje, porque o Vasco não tem mais ninguém no cargo, né? Então tá com esse cargo vago, então tá com um interesse real, né, e bem grande no Alexandre Matos, porém, nada definido ainda, né? O Atlético confia que pode sim ter a manutenção desse nome, que vai ser muito forte para esse mercado do ano do centenário do Furacão, né? 2024. Mas, por hora, total incerteza. A gente não sabe o que é especulação, o que é verdade, o que o Matos vai fazer disso. E provavelmente nos próximos dias a gente já deve ter novidades no Furacão, que vai ter uma eleição no sábado, dia 9, né? Então a chapa do presidente Petralha vai ser aclamada como mais um mandato para o comando. E a gente espera até lá ter respostas, né, sobre o futuro de Alexandre Matos. Falando de futuro, vamos entrar no nome agora, né, falando um pouquinho de jogador. O volante Christian, né, que teve uma lesão bem complicada esse ano, ficou em mais de 100 dias ali no departamento médico, está no radar de alguns clubes brasileiros. Ele que esteve muito perto de deixar o Furacão lá no início do ano, né, final do ano passado, ir para o Bahia. Naquela ocasião, o Furacão tinha pedido cerca de 3 milhões de euros, né, algo ali em torno de 15 milhões de reais na época. A negociação, o Atlético aceitou, o Bahia acabou desistindo da contratação, né, mudando os termos, o Atlético daí não quis, o jogador ficou, teve uma grande temporada assim pelo Atlético. Por mais que se machucou, justamente foi pelo retorno do Atlético, teve uma queda maior no meio de campo. Então o jogador sim é visto como importante para o elenco do Atlético. Porém, existe ali, segundo o GE, né, sondagens do Fluminense, do Corinthians e outras equipes pelo jogador. Então, por hora, apenas sondagens, mas vale ficar de olho que o Christian pode sim estar de saída do Furacão. Minha opinião, o Atlético tem que manter o Christian ou vender para a Europa por um valor muito bom. Acho o jogador, nível do futebol brasileiro, muito, muito bom, excepcional, né? Um cara, um volante muito criativo. A gente vê, né, isso quando sai em campo ali. Muitas vezes é um cara que atua tanto como segundo volante, como meio-campo mais avançado. Atua até mesmo já como ala. Então acho que o jogador do Atlético tem sim ter um carinho muito grande, que eu acho que tem muito potencial para permanecer no Furacão. E novamente, apenas 22, 23 anos. Christian é um jogador muito jovem, que já está no Furacão há muitos anos, né? Então já faz aí 3, 4 anos na equipe principal. Mas acho que sim, o Atlético tem que lutar um pouquinho para permanência desse volante, que tem muito potencial, mas está no radar de outros clubes. Para finalizar, né, outra informação trazida pelo GE, pela Nádia, é que o Atlético já foi sinalizado em muitos momentos que o Atlético está de olho no mercado, e nisso muitos treinadores são oferecidos também para o Furacão. E um dos nomes oferecidos, né, é o do Gustavo Matosas, que já jogou no Atlético na década de 90, teve uma passagem curta,
Ele está parado sem clube mais ou menos há uns 3 anos. E a Nádia trouxe foi um nome oferecido ao Atlético. Não, o Atlético foi atrás. O Atlético já sondou alguns nomes são oferecidos, que é algo muito normal. Quando tem agentes, treinadores entram em contato com clubes, é algo normal nesse bastidor do futebol. Mas né, o Gé trouxe né, esse um dos nomes que foram oferecidos. Matosas, ele tem 6 títulos na carreira, ganhou Copa CONCACAF, ele ganhou 2 títulos no futebol mexicano, ganhou outras competições também. Ele no futebol uruguaio, futebol peruano, é um treinador de 56 anos, né, que nem eu falei, foi ex-jogador, tá aí parado há um bom tempo, já foi sondado em outros clubes, né, já, segundo informações que a gente tem de bastidores, já demonstrou interesse em assumir outros times brasileiros em outros momentos, mas nesse momento ainda na área da especulação, particularmente para mim não é um nome que me agrada tanto, acho que o Atlético tem que ter um pouco mais de cuidado e pode ir atrás de outros nomes do mercado, mas foi um dos nomes que foi divulgado por aí, né? O nome do Matosas, que jogou no Atlético lá em 96, uma passagem bem curta, né? Ali foram 6, 7 jogos, rodou em outros clubes da Espanha, no futebol brasileiro também mesmo, jogou no Goiás, no São Paulo, e está aí no mercado como treinador. Gente, lembrando que essas e outras notícias você acompanha em esportenomundo.com.br/atlético. Lá tem muita informação, lá você não perde nada e fica por dentro de tudo que acontece mais importante no dia a dia do Furacão. Lembrando que dá um joinha no vídeo se você gostou, se você achou bacana, né? Agora a movimentação de mercado a gente vai voltar mais, trazer boletins informativos, porque é um assunto que o torcedor gosta muito e a temporada 2024 já começando, né? Porque todas as movimentações são muito importantes, chamam bastante a atenção da torcida. Então comenta aqui embaixo o que você acha. O Atlético tem que manter o Matos? O Atlético tem que ir atrás do Matosas? De outro treinador, o Christian permanece, na sua opinião? Sai, o que você acha do futuro do Atlético? Participe aqui da transmissão da cobertura do ENM. Então é isso, galera. Grande abraço. Até uma próxima.